É um dos comentaristas do Campeonato Paulista, tá ligado? Na Record. Triângulo, vai que vai no pé, malandro. Isso aí, ó. Matou no peito. Tá um show de horror esse Mostra jogo. O lance lá, o replay, por favor. Bota o replay. Pô, isso é muito foda. Senhoras e senhores, oh, nova sério? Contratação, se liga. Caralho.